decidiu abordar esses assuntos aí no nosso projeto. A nossa primeira ideia de desenvolvimento do jogo era trabalhar com um personagem que ele fosse um alquimista, tá? Então a gente logo quando pensa em química já vem logo na cabeça a ligação com a alquimia. Então a gente tem aí até algumas versões, né, primitivas dos primeiros concepts do personagem que foi desenvolvido na época, mas a gente terminou abortando essa ideia, visto que seria algo que a gente iria cair meio que no clichê, tá? Então já existem jogos que já abordam a parte de alquimia, e a gente achou que não seria tão interessante que a gente também abordasse isso aí. Então a gente decidiu trabalhar com um personagemzinho mais carismático, que seria o Sion, tá? Então ele é um alienígenazinho, e ele é um alienígena diferente, ele é explorador, tá? Então ele se encontra perdido no seu planeta lá, e ele precisa encontrar o caminho de volta para casa, tá? E ele tem uma habilidade curiosa. Ele pode absorver elementos químicos e, com as suas características, as suas propriedades, ele pode produzir reações, tá? Então, a partir do momento em que ele absorve esses elementos da natureza, de qualquer lugar que ele se encontra, ele consegue produzir reações químicas. E essas reações químicas é que vão ser utilizadas para que o jogador ele avance durante o jogo, tá? Então, as informações do projeto da gente... Tá, e o jogo se chama As Aventuras de Sion. Ele é um joguinho de plataforma, tá? Então a gente decidiu trabalhar com um joguinho 2D, de side-scroller. É no tema fantasia, tá? E o nosso público-alvo, obviamente, foram alunos do ensino médio. Isso fez com que a gente tivesse que trabalhar um pouco a parte do design, focado especificamente nesse grupo, já que eles não são crianças. Então a gente não tinha como fazer algo que fosse muito bobinho, e ao mesmo tempo a gente teria que colocar uma dificuldade para que o aluno ele se interessasse em jogar esse nosso jogo. Tá, então o jogo foi desenvolvido aí na Unreal Engine 4, tá? E essa nossa demo que a gente realizou foi uma versão para PC, tá? Existe a possibilidade de migrar isso para o mobile, mas nesse primeiro momento a gente decidiu trabalhar com o PC. Então, quando a gente começou a produzir o jogo, a gente entrou na nossa fase aí, a partir do momento em que a gente já tinha a nossa ideia, já sabíamos o que, que a gente iria fazer, a gente entrou na fase de pré-produção, tá? Então, foi quando a gente definiu o escopo do projeto e a gente começou a dar as diretrizes, como, por exemplo, quantidade de personagens, quantos inimigos teriam, quantos levels teriam esse jogo, como é que seriam as coisas. A gente gerou um cronograma, e aí é importante para todo mundo que tem interesse de desenvolver um jogo ou está desenvolvendo agora, gerem um cronograma, é importante, tá? Então, e o mais importante, cumpram o cronograma que vocês estão gerando, tá? Para que vocês realmente tenham no final do projeto algo que seja pronto, finalizado, tá certo? Para que vocês não fiquem sempre adiando as etapas e vocês acabem chegando no final e não conseguindo finalizar. Tá, então a gente gerou esse cronograma e seguimos aí a risca. A gente definiu o tamanho dos sprites, quantidade de animações que teriam lá nos personagens. Criamos o nosso GDD, tá? Então, para quem não conhece, o GDD é o Game Document Design, tá certo? Então é um documento onde a gente vai estar colocando todas as informações relacionadas a esse projeto, tá? Nos mínimos detalhes. Para quê? Para que a gente possa ter, durante o processo de produção do jogo, a gente possa saber exatamente o que, que a gente vai fazer e, dependendo, tirar as nossas dúvidas. Ah, eu estou programando uma determinada mecânica, mas eu não lembro direito como era. Tá, então você vai recorrer a esse documento e vai estar lá explicando tudo direitinho para você. Tá? Então a gente também desenvolveu um protótipo. Para quê? Para que a gente pudesse ter noção de como é que as coisas iriam funcionar. Tá, então esse protótipo ele ajudou bastante, principalmente em relação à parte das mecânicas do jogo, na parte da programação. Então isso aí fez com que a gente, através de coisas simples como quadradinhos, né, personagens que não estavam finalizados, mas a gente poderia programar e ter uma noção de como estava a jogabilidade, o fluxo daquele projeto, tá certo? Então a gente entrou na fase de pesquisa, onde a gente utilizou referências. Referência é sempre muito importante vocês terem. E a gente utilizou duas referências principais para a produção do jogo, tá? Principalmente relacionada à arte, que foram o Rayman e o Ori and the Blind Forest, que foi um joguinho mais recente aí lançado, tá certo? Então, basicamente, esses dois jogos serviram aí como inspiração para o desenvolvimento do nosso jogo.
Nessa etapa também, a gente contou com a ajuda de um professor de química, tá certo? Professor Arthur Mota, onde ele nos ajudou a trabalhar a questão das reações, quais elementos seriam interessantes que a gente pudesse abordar no desenvolvimento do jogo, principalmente baseado no ambiente que a gente queria fazer, que era uma floresta. Então, que tipo de elementos a gente poderia encontrar nesse lugar, coisas que fizessem sentido. Então, a gente começou a pesquisar também e estudar um pouco da parte de química. Vou passar aqui um pouco para a Alana, para que ela possa falar para vocês sobre a parte do desenvolvimento artístico. Primeiramente, boa noite. Eu vou falar um pouquinho da arte dos conceitos dos personagens. Inicialmente, depois da ideia do alquimista, nós resolvemos deixar ele com uma ideia melhor de um alienígena. Então, resolvemos basear ele numa salamandra aquática. Só que, para deixar ele com uma cara ainda mais carismática, resolvemos retirar a cauda e colocar as antenas para deixar ele mais próximo da ideia que nós teríamos, que era do alienígena em si. Aqui são os inimigos. Resolvemos criar 3 inimigos diferentes para o jogo. Um inimigo terrestre, um imóvel e um que andaria flutuando em bando com outros da mesma espécie. Tiveram vários protótipos, nós começamos a fazer vários esboços dos mesmos personagens, de várias formas diferentes, até resolvemos criar o mais próximo à ideia e que se adaptasse melhor tanto a parte de programação quanto a parte artística. O Terk, que é o nosso inseto, ele resolvemos tirar as partes mais escuras dele para deixar ele com um tom mais claro e combinasse melhor com a parte do cenário, com a parte dos inimigos, no geral em si. O Hostis, que é a nossa planta, para sair do convencional, que seria de uma planta que atacaria, nós resolvemos fazer com que as suas folhas fossem o que atacasse e não a boca, como todo mundo tem a ideia de fazer. E o Mamu, que inicialmente seria um morcego, que foi uma ideia nossa de criarmos, em vez da floresta em si, uma floresta subterrânea. Só que, devido à orientação do próprio professor de química, nós resolvemos mudar essa ideia e alterar a aparência do Mamu, transformando ele num ser flutuante que anda em bando. Aqui já é a parte de animação. Com relação à animação, preferimos fazer animação frame a frame, para deixá-la mais fluida e ficar mais legal de se ver, mais divertida. Resolvemos fazer assim pelo simples fato de você ter mais fluidez e ter uma continuidade diferente daquela animação parada que a gente sempre vê nos jogos, aquela coisa estática que não agrada tanto. Então resolvemos fazer a animação baseada em ideias, procurando referências, e daí a gente começou a partir para a parte de coloração, adicionar detalhes, e fomos fazendo isso com todos, mas baseando também no tamanho de cada frame que seria, para não ter problema depois, não somente com a parte artística, como também com a parte de programação. Agora eu vou passar para Bruno e ele vai continuar. Bom, depois que a gente desenvolveu todo esse processo de escolha do personagem, como ele seria, animamos o personagem, definimos todas essas etapas, a gente partiu para a criação do level em si, tá? Então, no primeiro passo, a gente desenvolveu um level design bem simplesinho, essa foi a nossa primeira ideia, onde ele mostrava para a gente informações importantes, como, por exemplo, posição dos elementos químicos, onde é que o personagem iria interagir, posição dos inimigos, movimentação desses inimigos, locais onde o personagem iria morrer, tá? Então, a gente tinha essa ideia desse level design e, baseado nele, a gente começou a desenvolver aí os concepts do cenário, tá? Então, o primeiro concept foi esse aqui, a gente tinha essa primeira ideia sobre como é que seria esse cenário. Mas ao longo do desenvolvimento a gente começou a trabalhar de uma forma diferente. Então fomos criando aí um estilo mais de plataforma, fomos trabalhando a composição desse cenário, tá? Então a partir do momento em que a gente coloca mais elementos, ele vai se parecendo bem mais com a ideia que a gente tinha para esse local.
Né? Então ele evoluiu depois, onde a gente adicionou mais coisas, então com mais elementos de composição, alguns inimigos, alguns locais aqui e um fundo, né, associado já, ele já dá um visual totalmente diferente. Tá? Então aqui a gente tem outro exemplo do desenvolvimento, onde a gente também trabalhou ajuste de cores para poder dar uma ideia melhor do local. E uma imagem finalizada de como ele terminou ficando com toda a sua composição, inimigos, elementos aí de composição de cenário. Tá, então terminou ficando desse jeito na sua versão final aí do level. E aí é onde entra a parte dos elementos químicos. Tá, então os elementos químicos presentes no nosso jogo, nessa primeira demo, são esses. Tá, o hidrogênio, o cloro, o oxigênio, o nitrogênio, o cálcio, o fósforo, o magnésio e o potássio. E eles serviriam justamente para poder a gente estar trabalhando as reações. Tá, então o Sion, a partir do momento em que ele entra em contato com algum desses elementos aqui, ele absorve e ele vai precisar utilizar uma determinada quantidade desses elementos para poder produzir reações. E assim ele vai avançar durante o desenvolvimento do jogo dele. Tá? Então, nessa etapa, foi de fundamental importância o professor de química, porque a gente não tinha tanta noção de como é que seriam esses processos, nem quais elementos fariam tanto sentido. Então, a gente precisou do auxílio de um professor para poder nos dizer o que seria coerente ou não estarmos colocando. Tá? Então, nessa etapa aqui, a gente tem na nossa demo três reações. Tá? Então, a primeira reação química que a gente tem aqui é o nitrato de cálcio, que nada mais é do que um fertilizante. Tá? Então, a gente tinha um determinado desafio no jogo, que seria brotos de plantinhas que teriam lá no local, e o jogador precisaria utilizar um fertilizante para poder fazer esse brotinho crescer. E aí, ele acelerando o processo de crescimento, esse broto ele poderia utilizar como uma espécie de mola. Então ele poderia pular nesse local e acessar lugares mais altos. Tá? Coisas que ele não poderia fazer se ele não tivesse esses elementos químicos aí. O magnésio, quando ele reage com o oxigênio, ele dá um flash de luz muito forte. Eram reações que a gente tinha lá na máquina fotográfica. Então esse brilho intenso faz com que o personagem ele possa abrir um portal e ele possa acessar outros lugares do cenário. E por fim, a gente tinha aí o P4O10, que seria a reação do fósforo branco, que é uma reação que tem combustão, fazendo com que a gente pudesse, em alguns lugares que tivessem com plantas bloqueando o caminho, ele pudesse queimar essas plantas e aí desbloquear o caminho para que ele avançasse no cenário. Tá, então aqui ó, tem um exemplo de como é que funcionava. Então a gente tinha um brotinho, quando o personagem chegasse perto desse local e ele apertasse a letra E, ele receberia uma mensagem informando que ele precisaria utilizar algum elemento químico, alguma coisa naquele lugar. Se ele tivesse o fertilizante, ele sim iria conseguir transformar o brotinho na plantinha e assim ele poderia pular e acessar lugares mais altos. Tá, então outros tipos de mecânicas que a gente tem aí presentes no nosso jogo são, por exemplo, o fato do personagem poder saltar nas paredes. Tá, então ele pode ir escalando alguns lugares, simplesmente pulando na parede. E aqui a gente tem trabalhado a questão de partículas também. Então o nosso jogo contou aí com alguns efeitos, né, de partícula que ele utiliza na hora que ele queima as plantas e ele pode avançar nesse local aqui. Tá, então, a partir do momento em que ele usa o P4O10, ele pode queimar essas plantinhas e avançar aqui no cenário. E aí vem uma parte bastante importante. A gente testou o nosso jogo com alunos de escola pública. Tá, então, lá na universidade, a gente teve a oportunidade de estar testando esse projeto com esses alunos e foi bem proveitoso, porque a gente conseguiu, durante a fase de testes, descobrir vários problemas que o nosso jogo tinha. Tá, então, nesse momento é que foi importante esse contato com esses alunos, para que a gente pudesse corrigir esses defeitos e assim deixar o jogo melhor, mais fluido. Coisas que passam despercebidas durante o processo de desenvolvimento. Coisas que para você terminam sendo bastante óbvias, mas para que a pessoa que está jogando não é tão óbvio assim. Tá? E a gente tem que tomar esse cuidado quando a gente está desenvolvendo algum produto para outras pessoas, já que não somos nós que vamos avaliar o resultado. Tá? Então, eles gostaram bastante, deram um feedback bastante positivo em relação ao nosso jogo.
E aí, a gente, a partir do momento que a gente desenvolveu essa demo, a gente não finalizou o projeto. Tá? Então, existem coisas para serem implementadas ainda, algumas das quais a gente já pensou. Por exemplo, poxa, Bruno, no começo tu falou que os assuntos abordados seriam reações químicas e tabela periódica, mas até agora eu não vi nada sobre a tabela periódica. A questão é o seguinte, a gente, por falta de tempo, não teve como implementar, mas a ideia que a gente teria é que a tabela periódica funcionaria como uma espécie de achievement. Tá? Então, ele seria um quadro, né, no caso, a tabela em si, onde, à medida em que o personagem ele fosse coletando esses elementos, ele iria preenchendo a tabela periódica. E, por exemplo, se ele preenchesse a coluna dos metais alcalinos terrosos, aí ele ganharia algum bônus a mais relacionado àquilo ali. Ah, ele preencheu a parte de metais, preencheu os gases nobres. Tá? Então, para cada etapazinha dessa que ele fosse cumprindo da tabela periódica, ele iria ganhando bônus adicionais aí no personagem. E novas fases. Tá, então, a gente tem aí desenvolvido uma fase demo, seria a primeira fase, mas a gente tem ideias de, quando ele chegasse no final da floresta, ele simplesmente não chegasse em casa, mas, por exemplo, ele encontrasse uma caverna, onde ele pudesse entrar em um outro ambiente diferente, onde ele pudesse encontrar elementos químicos diferentes e fazer reações químicas diferentes. Isso vai fazendo com que o aluno passe a se interessar pelo jogo, passe a se interessar pela química em si, pelas reações. A gente não está ensinando o aluno química, a gente está fazendo com que ele se interesse pelo assunto e busque estudar esse assunto na escola. Tá? Então ele pode procurar esse conteúdo por fora e aprender. Da mesma forma que o professor ele pode utilizar essa ferramenta em sala de aula, como por exemplo, na forma de um exercício pós-assunto. Tá? Então ele passou um determinado assunto e pode colocar como um determinado desafio para que o aluno jogue esse jogo e aprimore cada vez mais. Aqui, a gente colocou uma frasezinha, tá, que a gente achou bastante interessante do Paulo Freire, que ensinar não é transferir conhecimento, mas criar possibilidades para a sua própria produção ou a sua construção. Tá, eu acho que é basicamente essa a ideia do projeto que a gente queria passar. Então, a gente não queria realmente ensinar química aos alunos. A ideia é fazer algo que fosse divertido e que, a partir dessa diversão, ele conseguisse aprender cada vez mais sobre aquele assunto. Tá? Vou mostrar aqui para vocês um trailerzinho do jogo, de como é que ficou o resultado final. Bom, é isso, gente. Muito obrigado. Tá certo? Tá aí o nosso contato. Tá? Então, o e-mail, o Facebook da gente. Caso alguém queira conversar, tirar dúvidas, fazer perguntas, a gente deixa aberto aqui para vocês. Opa, boa noite. Eu percebi que assim, esse jogo, ele, como você falou, ele é uma atividade complementar ao ensino, certo? Perfeito. Mas assim, você pensa em ir um pouquinho além disso, de repente publicar esse jogo algo como uma plataforma Steam, essas coisas, trazer para o jogador também esse interesse? Porque eu me lembrei muito do jogo Samurai Warriors, que ele ensina justamente a história do Japão,
o Dynasty Warriors, que era da China, mas ele dá esse pano rápido para que você vá atrás depois. Vocês têm essa ambição com esse jogo também? A ideia da gente, sim, era trazer talvez uma versão para mobile. Talvez pelo fato de que as pessoas teriam um acesso maior em relação a esse jogo, tá? Então, no primeiro momento, a gente decidiu trabalhar com a plataforma PC, mas existe a possibilidade da gente migrar isso aí para mobile e aí sim fazer uma divulgação maior, uma comercialização maior desse projeto. Eu acho que ele iria agregar bastante a vários adolescentes. Eu acho que nem todo mundo tem uma experiência muito boa com química na vida. Eu acho que isso iria ajudar bastante e as pessoas se interessarem de uma determinada forma, tá? Alguém mais tem interesse? A minha pergunta é mais sobre questão de mercado. Um jogo também é muito educativo, Assassin's Creed. Também ele é bem famoso, ensina muita história e tal. A minha dúvida é a seguinte. Aqui no Brasil, como é que funciona esse mercado para games? Quando eu me formo, será que eu já entro já no mercado? E quando é que o mercado brasileiro ele vai chegar nesse nível e se transformar em um jogo internacional? Porque o único jogo brasileiro até hoje que eu vi assim, em repercussão internacional, foi o Pesadelo. O Pesadelo é educativo, né? Então, o que vocês acham? Qual é a ideia de vocês? Quando é que o mercado brasileiro vai estar pronto para game, dizendo assim, a gente vai ficar no mercado internacional? Bom, a gente dá uma perspectiva algo um pouco difícil de quando isso vai acontecer, mas o mercado ele está em crescimento, tá? Então a gente tem aí alguns títulos mais recentes, como por exemplo o Thorin, que foi um jogo publicado para PlayStation 4, tá? E algumas outras plataformas de desenvolvimento mais atuais. Então a gente tem os jogos brasileiros entrando cada vez mais nesse mercado. Os jogos educativos, sim, eles têm um mercado muito bom, visto que a gente tem uma falta desses jogos atualmente. Então pouca gente desenvolve isso e talvez de uma forma tão mais interessante, tá? Então, por exemplo, a gente pesquisou durante o processo de desenvolvimento vários jogos educativos, realmente, para poder a gente se guiar, e a gente meio que percebeu que esses jogos eles não eram tão divertidos assim. Então a galera utiliza muitos jogos que a galera chama de entretenimento para ensinar conteúdo. Então eu acho que talvez o caminho seja mais interessante por aí. A gente seguir algo mais voltado para o foco jogo, que é para ser divertido, e inserir conteúdo, inserir aprendizado dentro dele, para que as pessoas possam se interessar por esse assunto e possam estudar. Eu acho que o caminho é por aí. Breno, gostaria de complementar. Quando a gente colocou os alunos para fazer esse tipo de abordagem, existe uma necessidade para esse tipo de conteúdo e vai virar obrigação a partir de 2017 para as editoras de livro. Então ela não vai poder editar um livro e vender para a escola se não tiver conteúdo digital. Então a intenção lá dentro da universidade é mostrar outras perspectivas que... A gente sabe que a indústria de jogos no Brasil ainda está engatinhando. A indústria de entretenimento no Brasil é muito pequena se a gente comparar com outros estúdios, outros locais, né? É menor do que Pernambuco e produz bem mais. Então, a intenção é buscar outros meios para daí você ir desenvolvendo e conseguindo resultado. Algumas empresas aqui do Recife, que não desenvolviam para a educação, já foram contactadas com editoras nacionais para fazer conteúdo. Então, quanto mais alguns nichos que a gente não vê que é tão utilizado, você começar a se mostrar e produzir, mais know-how você vai começar a ter. Hoje, até para contratação de estagiário ou profissional, o pessoal está indo atrás onde tu publicasse e o que, que tu publicasse. Não adianta fazer o conceito, fazer o portfóliozinho. Não, o cara quer saber, o cara vai lá na loja direto, ou digamos, num link da universidade. Quando a gente conversou com os meninos, esses jogos também vão estar disponíveis lá para jogar lá no site da universidade, até para você ter um parâmetro e a gente faz a atividade de extensão. Mas a intenção é essa, é sair fomentando e conseguir espaço, como a prefeitura aqui, do nada, procurou a gente para criar um concurso, para criar
modificação de comportamento ou pelo menos incitar a população com essa observação do meio ambiente que infelizmente a gente ainda não tem. Então é nesse tipo de perspectiva. Não, a gente não tem um mercado enorme, mas algumas empresas aí começaram publicando na Steam e aí disparou a história. Beleza? Só em ter a pergunta de vocês aqui já é um feedback, porque os meninos nem acreditavam nesse potencial. A partir dos testes, a partir de conversas com os professores, o professor lá de Química, é que eles viram, pô, dá para fazer isso e a gente consegue fazer isso. Então, na verdade, está muito de a gente buscar algumas perspectivas, fazer, produzir, não ter problema de errar, de o negócio não ficou bom, implementa, porque na verdade é igual a um jogo. A gente não já começa ganhando do boss nem nada, nem já passa da primeira fase. Só quando você já tem uma dimensão daquele título que você já joga e aí você sabe passar algumas fases de maneira mais fácil. Mas sempre está tentando e está fazendo. Algumas iniciativas que os meninos têm feito durante o curso têm buscado e criado oportunidade em outros lugares, outras pessoas visitam a universidade e ficam tendo conhecimento do que está sendo produzido. Então, eu até agradeço por você estar me perguntando, porque isso é que é sensacional para os meninos que estão se formando agora. Mais alguém tem alguma pergunta? Pelo que eu entendi, é um projeto desenvolvido na universidade, não é isso? E vocês têm algum fim comercial em relação ao jogo? E como que vocês pretendem fazer para que ele chegue nas escolas? Não, a gente ainda não tem nenhum fim comercial, tá certo? Então, a ideia primeira da gente era desenvolver um projeto acadêmico. Mas, sim, se tiver algo que impulsione esse desenvolvimento comercial, a gente pode estudar essa possibilidade. Como ele perguntou, tinha a questão da Steam, então é um local viável de se comercializar o jogo. E temos outras possibilidades também que a gente pode estar estudando a partir do momento em que o jogo ele seja desenvolvido em plataformas, por exemplo, mobile, que se torne de um acesso mais fácil. Tá? Então acredito que o PC não seja uma plataforma tão fácil da gente conseguir comercializar, talvez o mobile seja mais interessante. Tá certo? Porque, por exemplo, as escolas têm os laboratórios de informática, que é disponível para os alunos, e eu gostaria, assim, a minha pergunta foi mais como vocês fariam para que esse jogo chegue no laboratório da escola da cidade lá do interior da Paraíba, por exemplo. Tem algum... Vocês pensam nesse cronograma já em relação à distribuição do jogo? Não, a gente ainda não tem esse processo de distribuição, de comercialização, como eu tinha te falado. Foi um projeto que, no primeiro momento, ele foi pensado para ser um projeto acadêmico, mas a gente ainda não tem fins comerciais a ele. Tá certo? Pessoal, penúltima pergunta, tá? Boa noite. Boa noite. Já perguntando a questão do ensino de química já para vocês, da questão do jogo. Eu sei se é o orientador, o professor, falou que vocês conversaram com o professor de química. O nível do jogo já é para um aluno de ensino médio, iniciando dos conteúdos desde o primeiro ano, segundo para o segundo, terceiro, assim subindo os níveis. Chega ao nível de graduação ou só para no ensino médio? Bom, a ideia seria um projeto com conteúdo para alunos do ensino médio. Tá, então, por exemplo, a gente não teria como abordar, por exemplo, alunos do ensino fundamental, visto que eles ainda não viram química, né? E a ideia seria, para esse jogo, abordar o assunto reações químicas e tabela periódica. Tá, então, a gente não tem como inserir o assunto de química inteiro dentro de um único jogo. Tá, a gente teve que pegar o escopo da química e diminuir esse escopo, restringir. Tá, então, a gente conseguiu restringir a esses dois assuntos. Beleza? A intenção, na verdade, tem muita discussão de fazer conteúdo para o aluno se empolgar e tudo mais. Só que lá na universidade, com algumas iniciativas, com esse projeto dos meninos, a intenção é que não só a gente faça para os alunos do ensino médio, mas para a educação do cara que vai ser professor. Porque também não adianta a gente estar instigando algo para os alunos se o professor não tem domínio, se o professor não gosta, não curte, porque aí esse conteúdo não vai ser passado dentro de sala de aula.
Então é um trabalho que a gente está ainda tramitando dentro da universidade para começar a ser utilizado também na educação com professores. Amanhã a gente vai ter um outro projeto dessa mesma perspectiva, só que na área de história. E aí a gente já começou com um andamento, com um projeto de pesquisa dentro da universidade, com o fomento da FACEP, e aí houve a integração com outros professores e orientando os de PIBIC da área de história. Então é algo que está iniciando, mas a intenção digamos, ano que vem a gente ter outros projetos aqui, e quem sabe, já com esses feedbacks, os meninos já terem também no plano a parte comercial para apresentar no projeto. Eu só perguntei porque eu também desenvolvo jogos na parte de química. Eu estou vindo na Campus Party, mas eu sou aluno do curso de licenciatura em química e desenvolvo jogos. Aí eu vim mais para a questão de visualização desses jogos. Eu não tive a capacidade de produzir jogos digitais. São mais jogos de tabuleiros, mais simples. Então, a gente sempre busca um dos três meios. Para iniciar o conteúdo, para o acompanhamento do conteúdo ou então uma revisão. O jogo de vocês também serve para qualquer um dos três? Desculpa fazer uma outra pergunta aí para o pessoal, certo? Eles seguem essa metodologia para a introdução do conteúdo, acompanhamento ou a revisão do conteúdo? Bom, acho que a nossa proposta aqui no desenvolvimento do projeto foi justamente a gente trabalhar a questão do professor, ele passar o conteúdo e depois o aluno ele jogar o jogo e ver se ele fixou aquele conteúdo e aí ele realmente provar que ele aprendeu. Tá? Então ele vai observar reações químicas e vai ver se ele consegue desenvolver aquelas reações que ele aprendeu em sala de aula, na teoria, e ele vai ver ali na prática de uma forma diferente. Seria mais nesse sentido. Na de revisão mesmo, tá certo? Duas perguntas. Quais foram as maiores dificuldades e o que é que a universidade espera, assim, em ampliação, porque possivelmente pode ser um novo aluno futuramente. Aí qual a expectativa, vínculo com a prefeitura, alguma coisa assim? O que é que planeja para 2016, mais ou menos assim? Bom, vou falar um pouco das dificuldades e depois ele entra e finaliza. Acho que a nossa maior dificuldade foi justamente trabalhar a questão do prazo, tá, que era bem apertado. Então, para o nível que a gente queria desenvolver, para as coisas que a gente queria implementar, terminou sendo um cronograma bastante apertado. Eu acho que isso foi o que dificultou bastante. Mas, no final, a gente conseguiu superar todas essas etapas e finalizar o projeto. Beleza? Vou passar para o Breno para ele finalizar. Bem, lá no curso, o curso fez 5 anos agora, então é um curso recente. Cada ano os projetos, as qualidades de projeto dos alunos vem crescendo. E aí a gente tem conseguido outras situações de alunos apresentarem, não só aqui na Campus Party, mas tem gente que virou evangelista de algumas empresas, tem gente que está mostrando uma atividade que começou dentro do curso, sem pretensão nenhuma de comercial nem nada, a gente vai estar sendo exibido aqui. Alguns projetos de pesquisa que agora a gente consegue bolsa para que os alunos venham a desenvolver, fora algumas atividades feitas à Prefeitura Recife ou outras empresas que têm ido na universidade para parceria, para levar a bolsa e construir aplicações de interação, seja para a parte ecológica, ambiental, treinamento corporativo e por aí vai. E a gente está começando a ter algumas demandas, não só externas, mas também internas. Porque os outros cursos começaram a ver e enxergar que a partir de mecanismos de jogos, seja gamificação ou instrumentos de jogos, animação, a parte do roteiro, a parte artística em si, pode resultar em algum aprendizado ou em projetos da própria cursos, seja medicina, o pessoal de engenharia química e por aí vai. O pessoal de história que começou a procurar a gente por conta de algumas atividades que a gente estava produzindo. Então a intenção do curso é mostrar as possibilidades, ensinar como fazer e depois fazer com que o aluno seja protagonista. A gente vai estar agora, semana que vem, primeira semana de agosto, apresentando um projeto de pesquisa dos alunos de jogos num congresso internacional. Então os meninos vão estar terminando um curso,
vão estar com produção científica, com capítulo de livro publicado internacionalmente, e isso vai contar ponto, não só para a carreira acadêmica, mas também por experiência de estar tendo vivência com outros organismos, entendeu? Pelo que eu entendi, aumentou de 2 anos e meio para 5 anos. Foi isso mesmo que você disse? Não, não. O curso continua 2 anos e meio. Agora a gente só fez 5 anos agora, o curso total. Tá ok. Foi isso. Então, pessoal, uma última pergunta. Alguém tem? Não? Palestrantes, obrigado. Obrigado, todo mundo. Não se mexe, jumento.